Está cada vez mais difícil fazer as compras do mês. O que a senhora está achando mais caro ultimamente? Mais caro ultimamente, leite e açúcar. O amendoim até que caiu um pouquinho de preço, mas o leite e o açúcar tá demais. Demais mesmo. Não tem condições, tem que baixar um pouquinho. O Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA 15, do mês de agosto, apresentou deflação, quando avaliada a média dos preços de produtos. Apesar da pesquisa apontar uma redução, quando se fala apenas dos alimentos, o cenário é diferente. Quando a gente vê a parte dos alimentos com essa inflação ainda pesando, por quê? Porque compromete muito a renda das pessoas que têm uma renda mais baixa. Ou seja, uma pessoa que está ali pagando basicamente a moradia e alimentação vai ver boa parte da sua renda consumida por isso. Até tem aí programas do governo federal que vêm justamente para auxiliar a renda dessas pessoas que vão enfrentar aí esse preço aumentando e a dificuldade de comprar o alimento ali, atender as suas necessidades básicas. Dona Zeilde vende geladinho para complementar a renda, mas ultimamente o preço dos produtos para a produção não tem compensado para gerar lucro. Muito caro. Eu estou pensando até em desistir de fazer geladinho, porque a gente compra muito caro para vender geladinho de R$ 1. Aí não ganha quase nada, né? Os vilões da cesta básica aqui em Aracaju estão o leite, que aumentou cerca de 14%, e o feijão, que chega a custar R$ 9 o quilo. Outros itens que tiveram alta são o frango, as frutas e o óleo de soja. A elevação dos preços tem assustado os consumidores e a perspectiva é que nos próximos meses possa acontecer uma melhora econômica. Não dá para prever exatamente quando vai parar esse crescimento, em que momento a gente deixa de ter esse aumento, mas a expectativa é de que a gente está chegando nesse topo, se não já chegou nele, e que daqui para frente a gente vá tendo esse preço mais estabilizado ou até mesmo caindo. Seu Walter trabalha no mercado municipal há 62 anos e tem se admirado com o preço que compra mercadoria para revenda. Ultimamente, de junho para cá, melhorou bastante, sabe? Estava um fracasso, mas de junho para cá melhorou na faixa de 30% as vendas, graças a Deus. E com os preços lá em cima, os clientes têm reclamado. O preço do feijão teve elevado, teve até de R$ 11, eu vi aqui R$ 10, agora caiu para 9, 8. O povo tem reclamado, mas agora com esse ele estabilizou em R$ 9, talvez até que fique em menos, o povo está mais conformado. Mas quando estava de 11, era reclamação geral.